mês de novembro é um mês chuvoso aí em toda a região e a previsão é de muitos preços baixos aqui na Eletromóveis Martinello. Tanto é que a loja preparou a chuva de ofertas. Quem vai dar mais detalhes pra gente é o Robson. É isso mesmo, né, Robson? É chuva de ofertas todo dia aqui na Martinello. Isso mesmo, Cláudia. Como você já destacou, esse mês a Martinello tá aí com grandes promoções. Em destaque, Cláudia, produtos com desconto e ainda parcelado em 10 pagamentos sem juros. Em destaque, a gente tem um televisor Sony 48 polegadas, LED, Smart, entrada USB, entrada HDMI. Esse televisor custava R$2.499, na promoção está por R$2.399 e o cliente ainda vai poder parcelar em 10 pagamentos sem juros. Para nossa amiga dona de casa tem também um fogão. Esse fogão custava R$1.079, na promoção R$899 e o cliente ainda vai poder parcelar em 10 pagamentos sem juros. Lembrando que é um fogão 5 bocas, é chama dupla, acendedor automático, forno com timer, é um fogão top de linha mesmo. E para finalizar, tem uma cama box Ortobon, medida 1,58 por 1,98, é uma cama anti-ácaro, anti-mofo, anti-alérgica. Ela custava R$ 2.000, na promoção R$ 1.799 e também em 10 pagamentos sem juros. Portanto, fica o convite para o amigo de casa vir fazer o orçamento, conversar, tomar um café e realizar aí os sonhos de adquirir produtos com ótimos preços. Isso mesmo, fica o convite aí ao nosso amigo cliente, a população de Matupá, que venha na loja. A Martinello tem uns preços bastante atrativos, né? E umas condições de pagamento que facilitam a vida do nosso amigo cliente. Aí, ó, preços atrativos, é a palavra certa, como bem usou meu amigo Robinho. Então vem pra cá, fica na Avenida Victor Fidelis Donini, aqui no centro de Matupá, Eletromóveis Martinello.